Ratte! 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 Vervanging bij Anderlecht. En dan voor nummer 10, Michel Vlad. Oh, shit!
do jeito, né? Manda o seu jeito. Pô, e aí tá ficando bem guiando o banquinho. Ah, olha, ó. Tem que ter. O frit ganha, não tem que ele quer dar. É, tem que ter exame de jeito. Mais uma nossa.